ficou direto aqui, como também fiquei. Agora o peso aumentou, porque além do Beluso da Lígia, né? Mas eu tenho uma forma de me tranquilizar. Faltou um agradecimento importante na apresentação, que é a Casa de Oswaldo Cruz, que está dando toda a estrutura aqui para esse evento, também para os grupos de trabalho. O Paulo Elian, tá ali o Paulo Elian, queria agradecer a todos da casa. E com isso fico um pouquinho mais tranquilo também, né? Eu vou ser muito breve, porque eu queria que a gente privilegiasse aqui a palestra do professor Reinaldo e os debatedores que vem em seguida. Só queria fazer pequenos pontos, né? Eu acho que, como debatedor aqui do professor Beluso, né? Eu acho que o ponto central que eu tomo, assim, ele trouxe o conjunto do que está acontecendo. Porque hoje o que tá em jogo, né, eu lembrei da frase da Margaret Thatcher lá atrás, que ela falava que a economia é o meio e o objetivo é mudar a alma. Né? Na verdade, a gente está num contexto onde o objetivo é quebrar o espírito de 1945, né, que foi colocado aqui pelo... Né, já passei aqui até para os meus colegas aqui que trabalham comigo, precisamos ver esse filme, precisamos da carta do Keynes com Beveridge, porque a gente precisa ver isso, né? E, na verdade, a gente tem, nesse objetivo de quebrar o espírito de 45, tá, quebrar a base produtiva, que se tornou menos desigual para alguns países da periferia, como o Brasil, quebrar a base social, quebrar a democracia e... com o predomínio do mundo e da lógica financeira do capital e com o esforço de apropriação privada dos ganhos imensos de progresso técnico que nós estamos assistindo no momento atual, né? Nesse sentido, eu também queria dizer que eu concordo com o professor Gastão, né, quando ele fala que a gente tem que defender atacando. Eu acho que sem projeto de futuro a gente não tem ação no presente. Né? Eu acho que isso é absolutamente... E aí eu acho que no campo da saúde coletiva, professor Beluso, não sabe como vale para a gente, porque há um certo insulamento da saúde para poder ver as dimensões que muitas vezes não são captadas a partir do universo específico da saúde. Eu digo que o que está sob ataque não é o SUS. O que está sob ataque é todo o modelo de desenvolvimento que tem o SUS, que tem os direitos de trabalho, que tem a base industrial, que tem a ciência e tecnologia, e o SUS é parte desse processo, né? E, por outro lado, também para não ficar só aqui fazendo a crítica ao nosso pensamento na saúde coletiva, sou da ENSP, né? Também os economistas, o grau de pobreza é dos economistas, para pensar, mesmo dos economistas desenvolvimentistas no nosso campo, para pensar... um desenvolvimento que esteja só... O Celso Furtado avançou muito na questão do padrão de desenvolvimento. Ou seja, qual é o modelo de desenvolvimento, padrão de desenvolvimento, que se volte para atender as necessidades sociais. E esta agenda não é uma agenda só dos economistas. Eu me lembro do final do livro do Piketty, que ele faz quase que um chamado para que os cientistas sociais, historiadores, sociólogos invadam a economia. O tema do desenvolvimento não pode ser deixado apenas na mão dos economistas. Então, acho que é uma dupla ruptura que a gente está nesse contexto. Nessa dupla ruptura, essa agenda ela tem que contemplar integradamente, não como elementos excludentes ou elementos acessórios e complementares com a política social tratada. Tem que integrar o bem-estar, no caso da saúde, o nosso sistema único de saúde, a questão da base produtiva, que é seríssima, isso era muito difícil ser aceito na saúde. A importância de você ter uma base produtiva em saúde para você poder fazer uma política de câncer, uma política de vacinação, uma política para doenças transmissíveis. Sem base produtiva de inovação, nós vamos ficar de joelhos para ter um sistema universal de saúde nesse país. O sistema de ciência, tecnologia e inovação, no meio de uma quarta revolução tecnológica, onde a luta vai ser braba. Porque a tendência pode ser mais tristeza, mais desencanto, mais desemprego, mais dependência, ou pode ser um campo propício para, nas palavras do professor Beluso,
seguindo lá a perspectiva marxista, para que a gente tenha uma sociedade melhor e mais livre, né? E o campo da democracia e dos direitos. Ou seja, esses quatro campos estão em forte ataque no momento atual. A Emenda Constitucional 95, no campo do bem-estar, mais do que, né, também estou no time que acho que ela é tão absurda que ela não subsiste, mas por trás dela tem toda uma concepção de prioridade, de projeto que está sendo colocado para esse país, onde os direitos sociais ficam como acessórios quando dá, se paga. Quando não se dá, se canaliza os recursos para pagar os juros. A questão da base produtiva, isso na saúde é importante enfatizar. A gente teve, né, dado que saiu ontem do IBGE, 14 mil indústrias fechadas nos últimos 3 anos. O investimento está 1/4, 25% do valor do investimento que foi realizado. No campo da ciência e tecnologia, eu nem ia mencionar, porque, se eu não me engano, é 1/3, já menos de 1/3 do investimento em ciência, tecnologia e inovação. E no campo dos direitos, a gente tem um presidente honesto e legítimo preso e tem um ataque violento na comunidade aqui da Maré. Então, acho que, nesse contexto, é necessário, e acho que também isso é um desafio, retomar uma visão totalizante. Nós não temos mais o direito de ter uma visão saúde, uma visão trabalho, uma visão base produtiva. A gente tem que ter coragem de enfrentar essas dimensões e a visão totalizante do padrão de desenvolvimento brasileiro, ela deve ser retomada, e a saúde tem muito a contribuir, né? Eu estava aqui comentando com o professor Beluso, Sérgio Arouca teve por trás da criação do SUS e, ao mesmo tempo, introduziu de modo importante um campo da ciência, tecnologia, inovação e da gestão nessa instituição. Ele rompeu essa dicotomia triste que em algum momento havia entre o campo da ciência, tecnologia, inovação biomédica e o campo da saúde. Eu estou vendo o Morel aqui com né, porque nós vivemos isso lá, né, e foi muito importante. Se eu não me engano, eu e Nisa estávamos entrando aqui na instituição nesse momento, né? Então, e aí, para fechar aqui, há uma grande aposta de se montar uma articulação política endógena entre o campo social e o campo econômico. Ela não é uma visão que da base produtiva sai democracia, vejam a China, não é natural, mas a gente tem a chance e tem a possibilidade de construir uma agenda que simultaneamente esteja nessa agenda. É a reversão do modelo primário exportador que se reergue nesse país de modo avassalador neste momento, a priorização da base industrial brasileira, da ciência, tecnologia e inovação e a priorização dos direitos do bem-estar e da democracia. Ou seja, a base econômica que está associada a um projeto de país tem que ser articulada a uma base social. Nós não vamos ter um SUS forte num país primário exportador que não gere conhecimento e inovação para o século XXI. Né? Então, esta construção e este vínculo, ele é construído politicamente. Não é uma determinação técnica, mas uma determinação política que tem que ter uma visão integrada, seguindo aqui, né, a visão aí dos estruturalistas, particularmente Celso Furtado, que morreu. Aliás, eu tenho um texto, meus alunos estão aqui, de um debate, de uma apresentação que ele fez na Unicamp, onde ele falava industrialização, qual o sentido se não for para atender as necessidades humanas, as necessidades das pessoas. Então, não é verdade que o pensamento estruturalista, e particularmente o pensamento do nosso grande Celso Furtado, era industrializar a qualquer preço, a qualquer modelo. Era o padrão de desenvolvimento que estava sendo colocado na mesa e que acho que, neste momento, a gente tem que se perguntar o quê, para quem e aonde. E, nesse sentido, também, né, aí como debatedor do professor Beluso, realmente finalizando, é muito importante a gente ter os grandes focos de quais são as grandes decisões cruciais desse momento. Eu anotei tudo ali de modo do estilo aí que tenho de ficar anotando as coisas, né? A questão do emprego, né? A questão da proteção, a questão da pobreza,
Né? Eu colocaria a questão da ciência, tecnologia, para se preparar para a quarta revolução tecnológica, para colocá-la a serviço da sociedade. Como é que a gente inverte os sinais? Isso não é trivial, é fácil falar, mas não é difícil, é difícil fazer. Os sinais que apontam para a instabilidade financeira e para a financiarização em nome e num projeto em que priorize a produção e a geração de conhecimento em âmbito público e privado nesse país. Ou seja, a gente está num momento de decisão crucial, onde o que está em jogo é se nós seremos ou não uma nação digna desse nome. Eu acho que o que está em risco neste momento, e coloco também o que foi colocado aqui, o que foi falado da Operação Lava Jato, da desindustrialização brasileira, da democracia, olhando aqui para o nosso ministro Celso Amorim, do padrão de inserção internacional, o que está colocado é se nós vamos ser uma nação de joelhos ou se nós vamos ser uma nação altiva na diversão internacional do trabalho. Eu acho que esses temas, mais do que discurso, são temas que têm que se transformar no campo da saúde, da ciência, tecnologia e inovação em proposições concretas que caminhem desde o estado de bem-estar até quais são as prioridades da ciência, tecnologia e inovação para que a técnica não seja um objetivo em si mesmo, mas sim um objetivo colocado a serviço da sociedade. É essa a mensagem que eu já dou, já tentando estimular alguns temas para os grupos de trabalho e de debate que a gente vai fazer. Muito obrigado.